estou aqui, meu bem. Mergulhadores, boa tarde. Hoje eu viajei para conhecer essa minha canta amiga. Tô conhecendo ela, Lolane. Logo, logo vai ser minha pivete. Será que isso é cheio? Será? Tô tentando aqui, é a minha cantata, tapainha. Tô tentando conseguir, é? Esse paraíso, ninguém fica pra trás. É o Everton, gostoso, gostoso, é paraíso. meu amor, que eu chamo assim, com intrigação, sabe ou não? Com intrigação. Você achou o que, Penedo? Você vê uma coisa hoje, achou o que? Maravilha. O que mais? Me conta. Uma cidade muito bonita. O que mais? Cavar Penedo, é? Oh. Ixi! Penedo Alagoa, meu filho! Você tá na Penedo! Ixi, bebê paraíso! Quem era ela antes? Era Lolane! Tô no chão, viu? Ixi, bebê! E dá uma chance, alô! Feliz Natal, vovô, vovô, Soares! Oxinha, viu? Oxinha! Meu peixinho, meu Deus! Baixo! Que ficha, que ficha! Não, eu quero que você seja minha paquera, minha. Tô tentando que você seja minha namorada, tô tentando, eu tô conhecendo melhor. Tem que conquistar, vai ter que ralar pra me conquistar. É o quê? Vai ter que ralar pra me conquistar. Esse mês todo, que não é fácil assim, não. Ixi, o que vem fácil vai pra onde, dona Ana? Alagoas, Penedo. Eu veio da onde? Brasília. Veio da onde? Brasília. Também conheci quem? A Everton Soares. Mais com xoxo. Gostoso, eu não sei. Eita, cidadezinha bonita, viu? Olha, Penedo. Olha essa árvore. Feliz Natal, vovô, vovô, vovô. Convidei ela, Lolane. Vinha me conhecer, Everton Soares, por acaso. Ela me conheceu, por acaso, na minha live. Então, me interfentendo, eu, gostoso, lapicha. Fala direito, é? Tô falando coisa com coisa. Isso. Isso me deixa louco com ela. Não, não, não. Tô apaixonado por você. Como eu faço? Me dá uma chance, bebê. Meus especuladores, menininha de botão, menino de botão, meus especuladores, como vocês estão? Boa noite, olha que eu tô, Soares, é hoje, eu tô com essa menina aqui, eu tô com essa menina que eu tô se baixirão, tô chora ver, eu te chamo com... É Everton. Eu tô chora de baixirão. Gente, a namorada do Everton, conhecida dele. Tô conhecendo ela. Tem resposta assim, não? Ah, é. Vou ficar lá expectativa. Expectativa. Dá uma chance, é. Olha pra cá. Tem um monte de menino aí já, ó, atrás de você, querendo te dar uma chance. Eu quero você. Querer na vontade. Você foi a escolhida. Você é a única especial no meu lado. Todo momento. Quer estar? É Everton. Eu tô chá de baixinho. Gente, a namorada do Everton, conhecida dele. Mulher que deu foto pra mim. Mulher. Tô conhecendo ela. Tá conhecendo, é? Eu sou hétero. Tô conhecendo essa minha é. Eita, cidadezinha bonita, viu? Olha, Penedo. Olha essa árvore. Feliz Natal, vovô, vovô, vovô. Linda, viu? Olha o corpo da mulher. A minha cantadinha, é? Tô picando, né? E Pedinho aqui, gente, tô olhando, né, Pedinho? A sua tá chegando, a sua tá chegando, Pedinho, viu? É linda também. Não é só o Jefferson, não. É Jefferson.